seu Sérgio, eu ia fazer algumas perguntas. O nome dele é Sérgio. Eu ia fazer algumas perguntas, mas como o senhor está se esquivando e não está respondendo, eu queria fazer uma analogia. Calma. É uma analogia. No final, vocês fazem o discurso de vocês. Eu quero fazer uma analogia. Imaginemos um campo de futebol, e um juiz de futebol marca um pênalti inexistente contra um dos times, de maneira programada. Esse mesmo juiz de futebol orienta um jogador para a sua melhor posição, que ele tem que ficar para que não seja marcado impedimento. Esse mesmo juiz dá um cartão vermelho para um dos jogadores do time que nessa altura do campeonato já está evidente para todo mundo, que é o time adversário ao seu. Depois, no horário do intervalo, esse juiz desce ao vestiário para poder orientar, junto com o técnico, o time que está vencendo a partir dessas manobras. E ao final do jogo viciado, a família desse juiz comemora nas redes sociais a vitória do time que foi vencedor a partir dessas manobras. Se não fosse suficiente, alguns meses depois, o juiz muda de função, não é mais árbitro de futebol, e ele passa a ser da diretoria do time que ele ajudou a vencer a disputa. Senhor Sérgio, eu posso ter me equivocado na palavra analogia, mas eu não vou me equivocar na firmeza do que aqui tem que ser dito. A história não absolverá o senhor. Da história, o senhor não pode se esconder. E o senhor vai estar, sim, nos livros de história. Vai estar nos livros de história como um juiz que se corrompeu, como um juiz ladrão. É isso que vai estar nos livros de história. A população brasileira não vai aceitar como fato consumado um juiz ladrão e corrompido que ganhou uma recompensa para fazer com que a democracia brasileira fosse atingida. É o que o senhor é, um juiz que se corrompeu e, apesar dos gritos, um juiz ladrão. Deputado, deputada, deputada Adriana Ventura. Deputada Adriana Ventura. O deputado tem liberdade. Deputado tem liberdade de expor o seu posicionamento. Não, ele... não foi palavra de baixo calão. Deputada Adriana Ventura. Deputada. Não. Gente. Não, deixa. Deputado. Deputados. Presidente, encerra a sessão, presidente. Educação. Encerra a sessão. Isso não é possível. Vamos encerrar a sessão, porque a presidente não tem pulso para tocar essa reunião. O ministro Moro vem aqui. Vamos como encerrar convidar. A sessão. Me respeite, deputado. Ninguém vai dar botada de mulher. Me respeite, deputado. Não vai ser presidente. Não tem pulso para coordenar a reunião. Eu não posso responder. Eu te chamo de ladrão. Eu te chamo de ladrão.
gráfica. Deputados, vamos sentar por gentileza? Vamos sentar, por favor. Vamos sentar por gentileza. Deputado, vamos sentar. Tem que tirar das notas da gráfica. Não tem pulso para continuar em pé. Pega pra sair. Ministro, não dá bola para os outros. Felipe, volta, presidente. Felipe, volta, presidente. Presidente. Sentado, por favor. Todo mundo sentado. Todo mundo sentado, por favor. Sentados, sentados. Por favor. Sentem, por favor, deputados. Sentem, por favor. Sentem, por favor. Deputados, sentem. Mas ela não pode impedir isso aí. Falou, depois ela vai sentar. Ei, deputado, senta, por favor. Vamos sentar. Vamos sentar. Vamos sentar. Vamos sentar. Manda tirar da nota gráfica e pronto. Vamos sentar. Eu peço aos assessores da comissão que retirem das notas taquigráficas a expressão. Licença. Eu vou retirar. Sentem. Vão retirar. Vão sentar. O ministro vem aqui como convidado. Deputados, sentem por gentileza. Licença. Deputados, sentem por gentileza. Eu gostaria que os deputados sentassem e... Ei. Eu gostaria que retirassem, de retirassem. Ela vai comandar, pô. Vai sentar, deixa ela comandar. Deixa ela comandar, pô. Retiraram ele. Nós. Eu. Isso é que é desrespeito. Puxão, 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 ladrão, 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 ladrão. Ela não, meu filho. Ela não. Vocês fugiram. Não, mas ela tem que esperar acabar de falar, ué. Deputados, foi retirada das notas taquigráficas a expressão do deputado Glauber, tá? Não, foram vocês que acabaram a sessão. Vocês queriam acabar a sessão há muito tempo. Vocês acabaram a reunião, deputado. Éder, sai da frente. Respeita a deputada. Respeita a deputada. Respeita a deputada. Quer dizer que ela não tem a condição de assumir? Respeita a deputada. Está encerrada a reunião. Sai da frente da mesa. Sai da frente da mesa. É só sai da frente da mesa. Sai da frente da mesa.